crianças? Tudo bem com vocês? Que bom, com Tiana também. Tá tudo bem, graças a Deus. Então, vamos lá, vamos aprender um pouco mais, né? E essa semana nós aprendemos muitas coisas sobre a letra S. E veja, hoje nós vamos brincar. Quem gosta de brincar? Tiana também gosta de brincar. E quando a gente consegue brincar e aprender, é melhor ainda, não é verdade? Veja, Tiana preparou 4 potes. No primeiro pote, nós vamos colocar as palavras que são iniciadas com a letra S. No segundo pote, o S com som de Z. Nós vamos colocar as palavras que têm S com som de Z. No terceiro pote, nós vamos colocar as palavras que tenham 2 S's. E na quarta vasilhinha, nós vamos colocar as palavras que são escritas com as, is, os e os. Então, vamos lá. Vou mostrar para vocês as palavras e vocês vão me dizendo onde é que eu vou colocar. Agora fale bem alto para eu ouvir daqui. Combinado? Então, vamos lá. A primeira palavra é gasolina. Gasolina. O S tem som de Z. Então, vamos colocar no S com som de Z. A próxima palavra é passeio. Passeio. Vamos fazer um passeio? Não, não pode. Passeio. A palavra passeio tem 2 S's. Passeio. Agora eu tenho suco. Suco. Onde está o S? O S é a letra inicial. E agora, mistura. Mistura. Onde está o S? O S está no meio de uma vogal e uma consoante. Formou mis. Mis. O S está depois da vogal. Então, mis tem is. Escola. Escola. Tem S. Muito bem. Aviso. Aviso. O S tem som de Z. S com som de Z. Agora, pessoa. Pessoa. O S tem som de S, mas está no meio de 2 vogais, mas são 2. Então, pessoa é escrito com 2 S's. Sino. Sino. Sino começa com a letra S. Sino. Vaso. Vaso. O S está no meio de 2 vogais. Então, ele tem som de Z. Castelo. Castelo. O S está no meio, não de 2 vogais, mas de uma vogal e de uma consoante. Então, vai formar as. Ó. Cas. Cas. A-S. E pássaro. Pássaro. 2 S's. Sapeca. Sapeca. O S é inicial. Sapeca. Sopa. Sopa. S inicial.
mesa, mesa. O S está no meio de duas vogais, tem som de Z. Máscara, máscara. A palavra máscara. Mas tem o A e o S. E agora, assobio, assobio. Na palavra assobio tem dois S's, Então, veja, agora ficaram separadas. Com S inicial, sapeca, suco, sopa e sino. Palavras com S com som de Z. S com som de Z. Aviso, vaso, gasolina e mesa. Palavras escritas com dois S's. Passeio, pessoa, pássaro e assobio. Palavras escritas com as, is, os. Mistura, escola, castelo e máscara. Pronto, agora é sua vez. Lá no bloquinho de atividades tem uma atividade que você vai completar as palavras com um S ou com dois S. É só lembrar de todas as regrinhas que nós revisamos hoje. Um beijo, um abraço bem forte e até a próxima aula. Tchau!